additional group, acetate. But this change completely the capability of microbes to decompose this material. Okay? Cellulose can be decomposed very rapidly, in 2-3 weeks, by fungi and bacteria in the soil. Instead, cellulose acetate is very hard to decompose. In the lower part of the slide, you can see some picture at the electronic microscope at different range, where you can fix the image of the structure of the fiber that make the filter of cellulose acetate. Okay, because later we will see pictures taken at different time of decomposition. We will see how these structures change. So, several studies has been done about the decomposition of cigarette butts, but most of the studies is short term. Short term means that last for 6 months or at maximum 1 year. So, to have data in the long term, about 10 years ago, we start a huge decomposition experiment. So me and other colleagues start to collect smoked CB, more than 10,000. And then we prepare a litter bag decomposition experiment. We place these butts in 5 different ecosystem systems, in a sand dune, in a grassland, and in laboratory with the same soil collected from these ecosystems, sand dune and grassland, and the last condition is without soil. We made this experiment to simulate what happened in the city, where the soil is absent, okay, like over concrete or over asphalt. And then we collect the butts, the decomposed butts, after different time, after 1 month, 3 months, 6 months, 1 year, 2 years, 3 years, 5 years, and 10 years. The experiment just ended 1 week ago. So 1 week ago, I collected first the last cigarette butts, and I take pictures that I will show later at the end of the presentation. And what happened to cigarette butts during decomposition? What is the first parameter is mass loss. How much mass is lost by decomposition and transformed in carbon dioxide by microbes in time. So we have 3-step decomposition. Here I show you mass remaining, okay, in percentage compared to the initial mass in the 5 years. So here I show the data after 5 years. We have a very rapid decomposition in the first 3 months. Why? Because at the beginning, microbes decompose the external cellulose layer, and this disappears very rapidly. But thereafter, until the end of the second year, almost nothing happened. Why this? Because microbes cannot attack cellulose acetate because of the acetate group. Okay. But thereafter, the acetylation occurs. Okay. So the cigarette butt lost some of the acetate group. And then you can see that mass loss starts to increase again, especially in field grassland soil and in laboratory grassland soil. After 5 years, we found that with grassland soil, the cigarette butt lost 80%, more than 80% of its mass. But the composition is much slower without soil, okay? So if you see laboratory, no soil, we found that the composition just is over 50%, okay? You can find more information about this in 2 papers. The first published in PLOS One, and the second one more recent, we published last year, this environmental pollution with data of 5 years. But it's interesting also to see the appearance of CB after 5 years. In the top, you can see the CB 5 years old without soil. As you can see, it's very easy to recognize. People, when they show in the laboratory, can easily recognize that it's still a cigarette butt. Okay, so the change is very small. Instead, in presence of soil, both from grassland or
sand dune, the appearance is completely changed. So it's difficult to recognize the initial nature of these debris. Okay? Especially in laboratory sand dune, as you can see. More information, however, is gathered when we take picture with the electronic microscope. And this is a picture with the same microscope after 5 years of the fiber of CB. As you can see, if you compare this with the initial picture that I show you, the fiber is still intact. Okay, we have very minor changes. So this demonstrates that without soil, the fiber is very resistant to decomposition. Instead, this is the fiber when decomposed in sand dune after 5 years. So we can still recognize the structure of the fiber, but this appears with several points of initial decomposition. Okay? But more important is what we found when we take picture of the fiber when decomposed with grassland soil. Here, the condition is completely different. Microbes, fungi, and bacteria changed the structure, and we cannot anymore recognize the fiber, but we found an amorphous structure, as you can see here. And in this case, the mass loss was over 80%. So this demonstrated that decomposition is strongly context dependent. With presence of soil, especially grassland soil, CB can be decomposed. Instead, without soil, decomposition is very slow. Another step that we made is analysis about the microbiota, the soil microbiota that is associated with the cigarette butt during decomposition. In this regard, we make high throughput sequencing of bacterial and fungal gene marker. We extract DNA and then we sequence the DNA to see what bacteria and what fungi is present over different cigarette butts. The results is very complex. And here I show you only some basic points. First, we found a different microbiota associated with different conditions. So the microbiota in grassland was completely different compared to no soil or sand dune soil. But a special case is this one that I show with this red point that is associated with the sand dune in the field. What we find here? We found that we know that the CB is starting to be decomposed, and we found this kind of fungus. We found a lot of Basidium micota. This fungus is normally associated with the wood decomposition. And in this case, it seems that such microbes, such fungi, is able, after 5 years, not in the short term, to attack and degrade also this material. Another important point when we talk about CB is the ecotoxicity. Ecotoxicity because during smoking, the filter, thanks to its structure, capture a lot of toxic compound produced during burning. And this, when the CB reach different environmental compartment, can affect different organisms. In this regard, in the last probably 5 years, a lot of publication has been made focusing on different groups. Okay? We have a lot of paper about the toxicity on fish, but also, especially in Spain, about mollusca, okay, and mussel, like that showed in this picture. And the several papers also about the behavior of birds. There is a couple of nice papers made in Mexico about this. And more recently, about the toxicity on plants. About this, I published together with Ivan Moritz a review on the ecotoxicity last year. In this regard, however, most of the paper has been carried out with the
cigarette butts immediately after smoking, but we know almost nothing if the toxicity of the butts increase or decrease during the composition. Okay, so to answer this question, we take back our cigarette butt decomposed at a different time, and we measure ecotoxicity with two biases. The first with the Halevibrium fisheri, that is a bacteria, very commonly used as a for ecotoxicological assay. And the second, Rhodophyllacis subcapitata, that is an algae. Okay? Again, also this is used as a BSC. And what happened in time to decomposition of cigarette butts? This is the plot that for the bacteria above and for the algae below. First, cigarette butts immediately after smoking is very toxic, okay? As you can see from the data. But after decomposition in the first 1 month, 3 months, and 6 months, decomposition rapidly go down, okay? And in the case of bacteria, remain down until the end of the experiment. Instead, for the algae, we have a different response. Very toxic at the beginning, a sharp decrease of decomposition after 3 months, but decomposition go behind after 3 and after 5 years. This is a very important point, because this demonstrates that cigarette butts can maintain toxicity also in the long term. Okay, so we cannot solve this just decomposing in the short term this problem. Last, what happened after 5 years? Okay, we spend a lot of time to made this experiment and waiting 10 years for the composition of these butts. And just last week, as I told you before, we collect the last sample. And here I show you what happened to the CB when incubated without soil. This is a very impressive picture to me. Why? Because without soil, cigarette butts look like very young, not decomposed. You can easily recognize, okay? But it's 10 years old. Instead, after 5 years, 10 years, in the sand beach, okay, the cigarette butt lost completely its structure and cannot be recognized anymore. The same is true in the field. In this case, it's interesting to see that the cigarette butt is colonized by the roots of the plants. You can see on the right CB that the brown structure is the roots of the plants that live in the sand dune that start to colonize this. And this probably will affect the movement of the toxicity in the ecosystem. At the time, we have no data about the cigarette butt after 3 years, but we are starting to proceed with several chemical, biological, and microbiological analysis to understand what happened in such after 10 years. Thank you very much for your attention. Thank you, Professor. I am eager to read the new data after it's published. And I would like also to thank you again for your help in writing that review article. I enjoy the collaboration with you. Thank you. I was seeing the pictures and I was imagining how much of the cigarette butts, when they degrade in soil, like you showed us, it seems like something entirely different, and how much of that means that the toxicity is more released to the environment actually because it's degraded. Yes, probably in grassland this become part of the soil organic matter. Okay, can be incorporated, be completely lost its structure, and become part of the soil. So in this case, new analysis, new methods to assess nanoplastic, not microplastic, nanoplastic to assess the presence. When we cannot recognize anymore, new methods is necessary to quantify the presence
of the debris in the long term. Yes. Okay, thank you very much again. Thank you. We'll have now a presentation by Carlos Lopez of Ecofilter Mexico. It's entirely, related to what you were saying, because I won't spoil his presentation, let him do the work. And afterwards, we'll have a 40-minute interval, so we can have some questions. And if you can stay with us, we can be together for the next 1 hour, and then we'll have the lunch break and the next part. So please, Carlos, nice to meet you. Very nice to meet you. Thank you for coming, and please be our guest. Hello, everyone. Thank you so much for this invitation. I'm very glad to be here. My name is Carlos Lopez. I'm from Mexico City. We are Ecofilter. So now we are doing something very, very new. It's very innovative process. We are collecting finally the cigarette butts. That's the professor explained. Bonanomi, I think it's nice to meet you, professor. You have a lot of reason about this this residue, this waste. It's very dangerous, very difficult to make this trade, to be traded. This treatment is very difficult. You know about the composition. The cellulose pulp is very resistant. It's very resistant. The process is difficult. Was difficult. We have about 11 years of experience working with this residue, and finally 3 years ago we finally get the right process to finally turning the cigarette butts, the cellulose pulp. We can use it, reused this cellulose, but after when we have to remove all the toxins into the cigarette butts. So I want to share my screen just to show you some pictures. Give me okay, a please. Okay, thank you. Let me know if you see my screen. Yes. Yes. Okay. So I'm a biologist, Carlos Lopez. And also, I'm the international representative of Ecofilter Mexico. And now I really want to let you know what are we doing. But we are the first company that offers an alternative to reduce the negative impact caused by pollution derived for cigarette butts. We already offer comprehensive handling and circular economy for the cigarette butts. And at the same time, we give free conference on environmental education. It's very important, the environmental education. I think it's the most important and the first step to do our to get a real change. You know. So let me tell you about our history. So it all started more than 10 or 11 years ago, when we were all the in the university, in different careers and different university degrees. But we all had the great idea together to turn this university project into something bigger as a company. After having worked, participate in large competition, losing and winning some was what gave us the experience of continuing to develop Ecofilter. All of this could have not happened been without the great help and advice of two of many people. The people who help us build Ecofilter are truly very grateful to them. To Unitech is a university, and La UNAM, Universidad Autónoma de México. So thanks to all of them
for their trust of us, and we are, that's why we are here today. Now, let me tell you what are we doing. For example, in Mexico, we have two processes. The first process is the circular economy, and the next process is how we are collecting all these waste. For example, in Mexico, we are starting to put in every corner, we have this kind of containers, better resistance for the rain and all the environment. So we have these containers on the streets. We have this pocket ashtray. It's very important to get this pocket ashtray for the people that really love to smoke. They need first, they need to know first what's happening with this residue. When the consumer finally know what happened with this cigarette butt after the consume, it's very important to let them know they need to put the cigarette butts into this pocket ashtray. Then you can put this residue in the containers, or maybe in a plastic bottle with the top. It's very important to put the cigarette butt out on the environment. No contact with the water, with soil, with the air, you know. So we are first. Okay, so for example, we are now starting with the gigs, all the events, the parties, you know, the people starting to gather, you know. So we have this kind of containers for festivals, for everything, and in these festivals we do our campaign to explain to people what's happening with the cigarette butts, you know. So this is the first step, the environmental education, then containers in specific places, and your pocket ashtray. Obviously, we prefer the people retire or let to smoke, but it's a personal decision, and we don't want to attack them, you know. It's a personal decision, but it's very important what's happening, what's going on with this residue after or post consume. Well, so what are we doing with this cigarette butts? We have finally the first treatment plant in Mexico, in Guadalajara. You are invited. When you come to Mexico, please let us know. And if you want to know and visit our plant, you are invited. So well, I'm going to try to explain quickly how we carry on this process in our treatment plant, which, by the way, located in this state of Guadalajara, they are will be able to witness our wonderful and innovative biotechnological process, in which we use a fungus. You know, the fungus is very, this kind of fungus that professors explain, the Basidiomycete fungus, are very powerful. I don't know, I'm very, very, they have a lot of skills, you know. Okay, so which is the fungus that help us to mineralize the toxic substance in the cigarette butts, and at the same time we reuse the cellulose from the cigarette butts to give it a second life. We are reusing these cellulose fibers to be able to create products that are already for sale on our social networks. Please visit our social networks if you want to know more about our career, or to know more about our time life. Please go to our website. There are also earring fibers to be able to create products, and already for sale on social network. We already have some schools
supplies such as paper, notebooks, pencils, pens, and colors. So there are also earring bracelets or many other items of materials that can be created with our pod. We are putting a spin of cigarette butts by creating this circular economy. We are reusing all these fibers, but first we need to let grow this fungus into the on the cigarette butts. After we get this cellulose pulp, it's a kind a craft type of kind. This is half quality, but it's good. It's good. So we are getting this cellulose pulp, these fibers, and another important data. It's a 1 ton of bituca, so 1 ton of cigarette butts. We can save 4 trees from the cutting down. So this is another problem that we want to solve maybe in a few years. We are in exchanging. We are doing campaign here. We are with another companies. We are exchanging cigarette butts for trees, you know? At the same time, we are creating new forest with this program. Now we have now we are talking about these products. For example, we have here with these products, the first product that we create with this cellulose pulp was this EcoPod. It's biodegradable, and we have creating two pens and pencils, and when the dreams come true for EcoFilter was create paper. You know, because if you create paper, you can create more derivatives. So paper as notebooks, books, whatever. So now we are able to let you know in our process, we are very, very, we study the development objectives, you know, about the 2030 on the ONU. So that's why we are growing very, very fast. The support that we have here in EcoFilter, it's very able. Now we're going to talk about these enterprises. They are supporting EcoFilter, you know, as ambassadors, collecting around the world. So, for example, the benefit of having, Excuse me, I have some troubles aquí. Yeah, hold on, please. No problem, don't worry. Thank you. Okay. Let me continue. Okay. So some benefits about this was the benefit of having a studying a degree help you a lot to have a broader vision of, you know, the panorama, the support that so many small, medium, and large companies have give us is one drive us to achieve objectives, you know, or goals. EcoFilter increasingly covers more territory in Mexico, already has more than 4,050 collection centers throughout the country, and people continue to out. So this is our centers, collection centers here in Mexico. We have 450 centers of collection of cigarette butts, and that's why we are collecting a lot of cigarette butts. We already appreciate the space to give us. I know there are many doubts, but please write to our social network. We can schedule free conference, and it's part of our work. So
for us, it's sometimes it's very, very hard to explain all this information in another language, you know. But we are doing our best to let you know, guys, how we are doing this here in Mexico. Finally, we have the first training plan here. So if you want to beside us, please let us know. Write us. I know. Thank you so much for this space. If you have some questions, I'm here to clear all this. Thank you. Don't worry about the language, Chaco. You did a great job. Congratulations, Chaco. Yeah, actually it was very hard to, you know, we do a lot of experiments 10 years ago, a lot of mistakes, but finally we got the right and the good process, and now we are going to start here in Mexico and then reply all these processes around the world. Thank you so much, guys. Perfect. Thank you again, Chacho, for your explanation. And you know, it's an awesome work. It seems that you have kind of tackled one of the, of course, besides taking the cigarette butts off the environment, the collection question. So how to gather these cigarette butts? You have already progressed a lot in this way. So you have 450 collection points in Mexico alone, and yeah, this is great. And now we have some minutes for questions. We have already some questions, both for Professor Giuliano and for Chacho. But first, I would like to say that it seems that this meeting we're having here, it's already, you know, it's a setting, a background for a possible work together, because Professor Bonanomi is an expert in CB degradation. And Chacho is using this fungi or fungus to neutralize toxins and also produce products. So maybe you could work together to study how the fungus changes the decomposition of the cigarette butts. This would be awesome. Yeah. Actually, we can make something all together, you know, because this is work. This is a global trouble. This is a global trouble, so we need to put all our hands together. Yes, congratulations, Chaco. And I'm very curious about the details of the process that you can show here. But yeah. But what species of fungus, what you add to CBBerg? I suppose that you add some other organic substrate to support fungal growth. As you see in the bags, a lot of mycelium. And I think that you add some sugar or something else to help the fungus at the beginning. So it's very interesting, your job. Thank you so much. Actually, the process, it's very easy, but the way it was very, very hard. Now the process, it's simple, it's easy. It can be homemade, but I don't recommend it. I don't recommend it. So but yeah, maybe we can have a gathering and talk more about all this. And actually the fungus that we use, it's powerful. He don't need sugar or something extra. No, just to create the perfect environment for this, and that's it. Great. But during the process, you just wait until the until toxicity disappear, or when you decide to stop the process and then you use the cellulose to make other products? After 1 month, I stop the process. I don't. So short. It's very short. Very rapid. Yeah, it's very. It's fast. It's fast. It's fast. For example, 2 kilograms. In amount, I can get it. I can process it. If I repeat with this a lot of times, we can process a lot of cigarette butts. So we create the perfect environment, the perfect techniques. We don't add anything extra. Just a little water, just the exactly amount
of water. We but you sterilize the CB before or not? You use like that. You sterilize by autoclave or something like that before inoculation of the fungus or not? Light? You say no, light? You take the cigarette butts. Yeah. You sterilize this or not? Because sometimes to improve the fungal growth, the material is sterilized in autoclave. In this case, no. At the first time, we did it. But this was one of our discoveries. We don't need to sterilize this. First of all, we did with the scientific science method. You know, you need to do a lot of things. But then, when you finally get a lot of learning about this, you are studying, you are watching the fungus how's working, and then you finally, I do another experiment, and I don't need to sterilize. Okay. It's amazing. That's why I said this fungus is powerful. Yeah. Yeah. Okay, thank you very much. We do have a question here. I don't know if you can answer, Chacho, and then I have one for Professor after. I don't know if you can answer because it's kind of industrial secret or something like that. But the question is from Camila Andreucci. Thank you, Camila, for your question. And she's saying, it's an awesome work. Thank you. Congratulations. I was curious about what happens with the toxic compounds during this transformation process. What exactly happens? All these toxins are mineralized. The mineralized, it's hard to me explaining another language than Spanish, that is my natural language. But the enzymes that these fungus create, for say something, they are cutting down all these huge molecules. For example, imagine a cake, a huge cake, you know. Uh-huh. It's bigger. It's big. Okay. Okay. A piece. The whole cake, and then the enzyme. It's for example the knife. When you are cutting on a slice this cake, that's why that's similar. The thing that are happening in a microscope. Situation, but they are cutting down and doing more samples these compounds for example from the environment. So we after to start to create products and for sale, we have to be pretty sure that this residue is clean for us and for the people, you know, because we are selling products. We're selling products. So we go to a laboratory, they study our pulp, and they provide us the right results. Yeah, the right results. And the results was the dream come true, are clean. We can use it. And that's why we are here. I really want to explain you with my own works in Spanish. It's difficult to me to explain you this kind of science, but trust us, we are creating, we are doing this. That's why we have the now sponsor. We have sponsor, we have the training plan, because our process, it's really, really, really good. Hold on. Okay, great. Yeah. And so, Professor. Okay, he got his notes. Okay. Yeah. Here's, for example, the results for our study. Maybe you can see it very well. But we have all these, and we have here all the results that our pulp are clean, guys. So that's why we're creating. For example, I have this notebook here. Have this notebook created with the fibers of the cellulose pulp. If you can see here, we have some fibers
It's part of the art of this notebook. So I have here, for example, this is the Pocket Ashtray. This is the first step of the consumers. This is the Monster Chuck. Monster Chuck, and he really loves to eat the cigarette butts. So yeah. Cigarette butts now is here, then maybe in a plastic bottle, then you can put in a center of collection, then the center of collection, they give us all the collections of it. Yes. So the Monster Chuck feeds on cigarette butts. Yeah. Mr. Chuck love the cigarette butt. Very nice. Very nice. That's good. I want to ask you one question for Professor Bonanomi now. So, Professor, I have already read some of her papers, and now I'll surely read the next one with the 10-year results. But I was imagining, do you plan to study the degradation of cigarette butts, but also in water? Because we know that... For toxicity issues, the great problem or the major problem is when the cigarette butt gets in touch with water. So you have all the toxins are, you know, released into the water. And I was wondering if when the cigarette butt is wet, it's soaked, maybe it loses its mass faster. I don't know. Yes, Ivan, you're right. We have to plan another experiment, another long-term experiment. To assess this point, I know that there is a recent paper in the United States where they make a short-term experiment in a stream, but to check the release of the toxin in water. But yes. I'm not aware of an experiment of decomposition in water. This is a good idea. We can plan together an experiment in fresh water and in salt water to see what happens in different conditions. We can make also an intercontinental comparison. Some litter bag here in Europe and some litter bag in Southern America and in Brazil. Mm-hmm. You can take, it's very easy make this experiment. The difficult part is the analysis when you collect the sample. Yeah, but it's very easy to start and just let's wait for the decomposition to occur. So we can talk about this. We'll have a lot of time to talk about it while it's decomposing on the water. Yes. Okay. Okay. I'm part of it. If you invite me, I mean. Yes, we can organize. We stay in contact by email, so we can make something also with Chaco, which is it's a super fungus. Yeah. Yes. Yeah. Why not? Awesome. Okay. Just by doing this talk here, I believe that one of our goals here with this event is more than achieved, because we are effectively setting a network for us all. So this is awesome. Thank you very much. Yeah. And we have now some questions for our Brazilian professors. So I'm excuse us for this, but we'll do it all in Portuguese now. But you're invited to stay with us if you want. And, okay, thank you. And thank you again for your participation. I think Matheus said here in the chat that if someone has another question for you, they can write us here. Okay, so Matheus is going to say now. Come on, Matheus. Yeah, good morning, Chaco. Good morning, Juliano. Ciao, Juliano. Io ho vissuto in Italia in 2015, è un grande piacere parlare un'altra volta l'italiano. Dove hai vissuto? In Sardegna. Very nice, Sardegna. Very, very. Ho grande nostalgia da lì. I have a question for Chaco and Bonanomi. Yeah, and, about artificial intelligence. Do you know any initiative with artificial intelligence for cigarette butts in the process you mentioned? Excuse me, I have some trolls. What was the question? If you know actions with artificial intelligence
to solve these problems about cigarette butts? I don't know. Actually, I'm really glad to let you know we have, I think we have the first right process to trade this residue with artificial intelligence. I don't know. It's another level. It's another level. Maybe in 20 years, maybe my sons do it. Matthew, we need the normal intelligence. So yeah. People that collect cigarette butts don't throw away. We don't need the special intelligence. Just you collect and don't throw away. It's not so difficult. Yeah. So, for example, our slogan is "Nature knows how." Nature knows how. That's why we use the fungus. We use just a little water. We don't contaminate a lot of water. We use the right and exactly amount of water. And this water are the fungus is will go the fungus going to use this water. The fungus need this water to grow. If I don't put some water in the cigarette butts, the fungus will die, you know, will die. So I put the right amount of water, the right and the perfect environment, and trust us, this fungus will grow very, very good. We don't have, the professor has a reason, we need real intelligence. Yeah. Okay, thank you again. So now we are going to have to move on to our next questions for the Brazilian professors. Yes. Professor Giuliano, Tiatio, thank you very, very much for participating here. I stay here. I follow you until the end. Okay, thank you again. Thank you so much for this space, Ivan, Mateus, Master, Nomani. Grazie mille, obrigado. I have to do some things. I have to go to work and save this work for the cigarette butts where we are in contact. Okay. Thank you so much for this space, guys. Have a good one. Thank you, Chaco. Good work. Bye-bye. That's a good pleasure. Bye-bye. Yeah. Thank you so much. My pleasure, guys. Então, vamos seguindo aqui agora, né? Você quer? A gente vai seguir com as perguntas em português agora e vou chamar a Janis, né? A jornalista que faz parte aí também do Mundo Sem Bitucas. Ela vai conduzir essa parte das perguntas para os professores brasileiros agora. Muito obrigado, pessoal. Até mais. Vou continuar aqui. Oi, gente. Bom dia a todos. Eu anotei aqui algumas questões que foram colocadas, começando pela professora Liamar. Ela está aí, a professora Liamar? Estou aqui, sim. Oi, professora. Tem uma pergunta aqui da Jaqueline Cavalcante. Com a mudança de paradigma da geração quanto ao consumo do cigarro, quais as perspectivas de ações do Sistema Único de Saúde para diminuir o tabagismo? Vou responder aqui, mas, nossa, estou aprendendo muito aqui, coisas muito fora do meu dia a dia, né? Muito obrigada, estou muito feliz de estar participando aqui. E, para responder a pergunta, a gente tem que pensar, assim, que o do SUS, o Sistema Único de Saúde, é só uma parte integrante da Política Nacional de Controle do Tabaco. Dentro disso, por exemplo, eu poderia citar até, faz intersecção com vários outros setores, né, com o Ministério da Agricultura, da Educação, a Saúde, o Sistema Único faz parte de um bloco, sendo que todos os outros são importantes. Por exemplo, do Ministério da Agricultura, a partir de 2005, ele atendeu mais de 50 mil famílias que receberam um apoio técnico financeiro para mudar outras culturas mais saudáveis e rentáveis, né? Ainda tem a partir da vigilância epidemiológica, que o Ministério da Saúde, eles têm o Digitel,
que eles fazem um inquérito periódico e lançam a cada ano as situações do tabagismo no Brasil e o impacto sobre a saúde. A gente tem a Anvisa também, que regulariza e fiscaliza os derivados do tabaco, assim como também a parte da coordenação toda de vigilância sanitária. E o do SUS, agora específico, saúde, que é o tratamento, que eu acho que é isso que é mais ou menos a pergunta, porque vem muito, a política nacional vem outras vertentes, tem a Receita Federal, que é para aumentar também os impostos do cigarro, a eliminação de comércios ilícitos também, tem a política sobre a Secretaria Nacional de Política sobre Drogas, né, que inclui também a justiça, a segurança pública, né? Então, para a gente trabalhar com o tabaco, a gente tem que enxergar várias outras vertentes, né? A do meio ambiente, então não é somente a saúde. Agora, na parte da saúde, o Programa Nacional do Controle do Tabagismo é feito pelo INCA, né? Ligado ao Ministério da Saúde, que a gente segue, e está baseado nas vertentes da educação, da comunicação, treinamento e conscientização do público. Ainda tem medidas de redução com a demanda relativa à dependência ou abandono do tabaco. Eu acho que a gente tem que pensar globalmente, né? não somente em saúde. A saúde tem um grande impacto, né? É a principal causa de óbito, né? Que você pode evitar, então tem um impacto grande. Ainda também tem toda a parte de não só de óbito, mas das sequelas, né? De uso de oxigênio, né? Enfisema pulmonar. Então, tem um grande impacto. Eu não sei se eu respondi, né? Mas assim, nós temos treinamento constante. Das equipes da unidade básica, acho que essa é importante salientar que, assim, a porta de entrada de início de tudo é a atenção básica, as nossas unidades básicas de saúde, né? E qualquer um pode chegar, mas também não é só a procurativa, né? A gente tem que evitar, educar, ver a parte dos adolescentes, crianças, trabalhar com toda essa da saúde do escolar, que a gente também trabalha com a saúde do escolar, de educação e prevenção. E eu acho que, não sei se eu respondi, aí se eu não respondi. Acredito que sim. Obrigada, professora. O Matheus levantou a mão, ele também tem uma pergunta para a senhora. Tá. Fala, Matheus. Oi, Liamar. Obrigado, Dênis. Liamar, eu lembro que você falou um pouco das questões psicossociais, né? Inclusive uma palestra interessantíssima, meus parabéns. E eu queria saber se existe hoje um dado falando do tamanho dos impactos psicossociais causados pela indústria do tabaco desde o início de uma produção de larga escala até os dias de hoje, né? E como, por exemplo, brigas familiares, outros ou qualquer problemas psicossociais que o tabaco pode causar, né, na vida das pessoas. Se tem hoje, e se existe uma forma de mensurar isso, né? Então, tem estudos tanto sociais como também da psiquiatria, da parte de saúde mental, mas são não dos dados do governo, né? De dados de governo que a gente tem mesmo é a Pesquisa Nacional de Saúde, que é o Vigitel, que eu falei, que tem uma série de perguntas, está acessível no site do INCA, depois eu posso passar o link, né, que então a gente monitora, dados básicos é o Vigitel, e na saúde nós temos uma alimentação mensal e quadrimensal dos dados de tratamento, na verdade. E o que a gente tem mais é estudos de doenças crônicas, né, o impacto direto na parte cardiovascular. Mas assim, do impacto psicossocial, eu não sei te falar assim, de dados nacionais, né, do Fiocruz, assim, dados do Ministério.
Até a Eliana está aqui, se puder, se souber de algum estudo, também pode compartilhar, que ela está trabalhando com isso também. Mas a gente usa mais os dados mesmo, os dados do Vigitel e do PENSE, que é a Pesquisa Nacional de Saúde do Escolar, né? Então, esses são os dados que nós temos, assim. Tá bom? Agora tem umas perguntas aqui para a professora Maria Cristina, ela está por aí? Tá, né? Sim, estou. Oi, professora. Então, tem uma pergunta da Camila Andreucci. Nessa categoria isolada que vocês classificam as bitucas, consideram as bitucas como macroplásticos? Certo. Na verdade, a gente considera a bituca como um macrolítio, mas são compostos diferentes. O plástico é um polímero sintético, sim, mas fabricado a partir de hidrocarbonetos, e a bituca é celulose tratada quimicamente com outras substâncias, ácido acético. Então, na verdade, é um polímero um pouco diferente. Então, a gente coloca a bituca como macrolixo, mas não dentro de macroplástico. A gente trata realmente como uma categoria isolada. Isso. O Recicla Vertical deixou uma pergunta que é: já pensaram em catalogar, quando possível, as marcas encontradas a fim de buscar um retorno sobre sua responsabilidade? Sim, nós temos feito isso, mas existe uma barreira. No nosso caso, nós trabalhamos com ambientes costeiros, praias, né? Então, nesse tipo de ambiente, a bituca ela perde rapidamente o invólucro de papel e fica só o filtro. Então, sempre que coletamos, nós temos feito isso, sempre que a gente encontra a bituca intacta, ao ponto de poder ser identificada a marca, a gente tem anotado e está fazendo esse levantamento. Mas, na maioria das vezes, a bituca já perdeu o invólucro de papel por conta da intempérie do ambiente, né? E aí a gente não consegue. Mas eu acredito que isso seja bem mais fácil de se fazer nos outros ambientes urbanos das cidades, onde a bituca pode, assim, permanece com mais tempo com esse invólucro de papel. Nas praias, realmente, é mais complicado, por conta da ação da água e tudo. Mas a gente tem, sim, tem tentado o máximo, sempre que a gente encontra, a gente está anotando esse dado. Eu acho que a Gisele Guedes deixou uma observação aqui, não é uma pergunta, mas ela, do projeto Lixo Marinho, ela faz exatamente essa observação. Muitas bitucas coletadas nas praias vêm bastante degradadas por fatores físicos aos quais ficam expostos, né? Acho que é mais para acrescentar. Sim. Obrigada, professora. Temos duas perguntas para o professor Ítalo. Ele está por aí? Professor Ítalo? Acredito que ele já saiu, então, né? Vamos anotar as perguntas e encaminhar para ele, tá bom? Eu gostaria só de acrescentar um detalhe, porque foi uma bem rápido. Alguém perguntou se a gente tem feito uma análise, nas análises temporais que a gente tem feito, se a gente tem observado que há aumento ou diminuição da quantidade de bitucas. E aí eu acho uma pergunta interessante, porque assim, esses levantamentos sobre os dados de bitucas em praias, como itens separados e tal, são mais recentes, mas eu e minha equipe, a professora Mônica, a professora Jaqueline, por exemplo, a gente tem acompanhado uma praia urbana, a gente tem acompanhado 8 quilômetros de uma praia, e a gente vem fazendo os levantamentos desde 2005 para macrolixo, né? E nesses dados, a gente coletava bitucas também, a gente tem esses dados, e a gente começou a coletar recentemente, a partir de 2015, então a gente pretende fazer essa análise dos dados de 2005 a 2007, e agora depois de 2015 até 2017, 2018, e eu acredito que a gente vai sim poder ter uma ideia se a quantidade está aumentando ou diminuindo, e eu acho que vai ser um dado bem interessante, mas a gente não tem os dados tratados todos ainda para poder responder essa pergunta. Eu acho que vai ser possível, sim, ter essa informação. Talvez outros colegas já tenham acompanhado, assim, temporalmente, ao longo de vários anos em outras praias, talvez possam também responder essa pergunta, se alguém souber e tiver essa informação. Então, é isso.
Tá bom, obrigada, professora. Bom, tem então essas duas questões para o professor Ítalo, acho que ele já saiu, então nós vamos anotar e vamos encaminhar para eles. É uma pergunta da Jaqueline e outra da Gisele Guedes. Muito obrigada, gente. Eu gostaria, posso levantar a mão? Gostaria de comentar, tem uma pergunta que fazem muito para o mundo sem bitucas, né? O que, que fazemos com as bitucas depois dos mutirões de limpeza? Aqui eu sei que temos vários outros projetos que fazem esses mutirões, até mesmo o IMA, em Santos, ele fez um mega mutirão no sábado, e gostaria, se o Ailton estiver, comentar como que foi no sábado e, ao mesmo tempo, o que, que ele fez com as 36 mil bitucas que eu vi que ele colocou aqui, falando da ação, que teve 300 voluntários, 36 mil bitucas coletadas, e o que fazer depois? Eu acho que ele não está. Mas, já comentando com vocês, é realmente um grande desafio, porque, dependendo da cidade, por exemplo, aqui em São Paulo é considerado um resíduo comum, mesmo a gente sabendo que não é classificado como comum, né? E se for destinar para uma reciclagem, para uma recicladora, né, que é um serviço pago, tem um custo por isso. E por que nós, como voluntários, temos que pagar esse custo? Será que esse custo não deveria ser cobrado de uma empresa de tabaco ou pressionar a própria prefeitura, né? Eu acho que até puxando um gancho e fazendo esse convite para vocês para participar da nossa parte participativa, do que são os desafios e o que são as oportunidades, aqui fica uma provocação, né? Se alguém quiser pegar essa bola e responder, aqui é mais uma provocação para a gente pensar, né? Quem que realmente tem que pagar essa conta? Então, se alguém tiver mais alguma outra pergunta, né, a gente está já encaminhando para os finalmente aqui, alguém gostaria de fazer mais alguma pergunta? Se quiser abrir, Juliana, isso, pode falar. Tudo bom? Tudo bem? Não, então, exatamente, eu queria a resposta da sua pergunta, porque a gente também, eu sou de Ubatuba, né, do Tamoio, de Ubatuba, é uma associação também que agora a gente juntou todas as associações. Então, um negócio lindo aqui. E a gente recolhe muita bituca, muita, muita. Mesmo assim, a gente anda, vai, coisa de 5 metros, você enche um copinho daqueles de plástico, assim, em 5 metros andando, não é? Tipo, e na volta, você acha mais bituca, parece que você nem foi recolhendo, assim. E a gente junta mesmo muita bituca. E a gente não tem, assim, um lugar. Assim, tem gente que leva para não sei aonde, mas... Assim, a gente está sempre dependendo de alguém para fazer esse trabalho que você falou, de levar, de não sei o quê. E onde que vai armazenar isso? Porque fede, porque, né? Tipo, e não sei aonde, se tem algum lugar para pesquisar os locais de para destinação mesmo, os locais de entrega dessas bitucas. Né? É até uma provocação, por que a gente, do Mundo Sem Bitucas, desde que começou a pandemia, a gente não fez nenhum mutirão de limpeza, vai fazer quase 2 anos. Foi uma opção nossa por segurança, nossa mesmo como voluntário, e porque estava tendo muito questionamento, mas se vocês fazem essas ações, e o que vocês fazem depois? E tinha uma pressão para a gente pagar a empresa por isso, né? E, na verdade, não está certo, a gente está fazendo, na verdade, não é, a gente não é uma empresa... ou até mesmo a prefeitura, obrigada a fazer limpeza pública. A nossa ação, como Mundo Sem Bitucas, está ali de conscientização, e eu chamo não de mutirão, de intervenção. A gente está fazendo uma intervenção artística, socioambiental, educativa, para chamar atenção, porque tem até, convidando, né, para lerem o artigo,
sobre a ação, maior ação que o Mundo Sem Bitucas fez, que foi no livro do MASP, em 2019, junto com uma campanha espanhola, que é No Más Colilas em Asuelo, que chamava a atenção de todo do mundo que estava ao redor. A gente convidava para fazer a limpeza, é claro, sempre usando os EPIs necessários, então, luva, a gente não usava saco plástico, tinha balde para colocar, então tem todo um processo metodológico envolvido, né? Sempre um antes da ação, comunicando como que vai ser, explicando, preferencialmente não ter participação de crianças, porque a gente está falando justamente de um resíduo que, assim, não é comum, ele tem muitas toxinas, então, assim, preferencialmente não convidar crianças, os pais, se quiserem, por exemplo, na participação do Mundo Sem Bitucas, eles são responsáveis, a gente não recomenda participar, né? Então, o que, que a gente fez nesse dia? A gente fez uma montanha da vergonha, então a gente coletou quase 40 mil bitucas, foi um número, assim, absurdo também, e ficou um problema para a gente depois resolver. O que, que a gente vai fazer com essas bitucas? Porque tem um valor, um custo elevado, eu lembro que na época era quase R$250 para uma quantidade X de bitucas. Então, ficaria muito caro para a gente fazer essa destinação. E, infelizmente, ou felizmente, foi para um aterro sanitário. A gente fala felizmente porque foi para um lugar mais controlado. Tá, saiu, né, do chão e está contaminando outros ambientes, né? Mas, ao mesmo tempo, a gente entende que tem outros caminhos melhores. Até mesmo a gente conhece empresas que mandam para incineração e tem outras alternativas, mas esse custo e essa pressão que teve em relação ao Mundo Sem Bitucas, a gente não é obrigado a fazer mutirão de limpeza todo final de semana e ficar com a bituca, porque o primeiro passo, na verdade, é claro que o ideal é a pessoa não fumar, mas se ela optou em fumar, a gente não vai ficar brigando com ela, a gente sabe que é complexo, é um vício, mas a partir do momento que ela joga no chão, isso é um problema de todos, gera um custo para todo mundo, e que não está certo. Então, entra meu lado, o lado do Mundo Sem Bitucas, principalmente desse lado ativista. Não está certo a gente pagar. Eu não fumo, você não fuma, por que, que a gente está pagando essa conta? Né? Então, até a questão do SUS, por que está com essa questão orçamentária tão discrepante? Por que, que não tem uma cobrança maior da indústria? Cadê a indústria? Aí, quando a gente vai conversar com a indústria, não tem dado. Não, sabe? Então, a gente não consegue ter essas dificuldades porque tem um lobby envolvido muito forte. Mas, enfim, talvez à tarde a gente pode debater um pouquinho isso. Eu não sei se eu te respondi necessariamente, mas para você entender, olha o cenário complexo. Não está certo a gente ter, como o Mundo Sem Bitucas, uma pressão, sendo que a responsabilidade também não é só nossa. Então, é todo mundo. Né? Sim. É isso. Na verdade, eu precisava até alguns centros de coleta de bituca para desenvolver um trabalho igual esse que foi apresentado hoje, transformar em coisas, né? Sim, a gente tem conversado com o Ecofilter para ver se vai ter uma franquia para a gente conseguir trazer para o Brasil, não sei, né? Porque então, lá eles têm, inclusive, esse lugar que você clica lá e coloca, tem um QR Code, né? Que você, que dá a localização do ponto de coleta mais próximo de você. Sim, olha. Mas aí que tá. Quem que vai pagar essa conta? Eu acho que o próprio fumante, ele poderia fazer um ponto voluntário. Ele vai lá e entrega voluntariamente. Eu vejo nessa alternativa. A Gisele, ela levantou a mão. Vamos dar a oportunidade para ela falar. Obrigada, Juliana. Eu que agradeço. Olá, gente. Bom dia. Meu nome é Gisele, né? Sou do projeto Lixo Marinho, aqui que fica no Rio Grande, no Rio Grande do Sul. E estava ouvindo, né? E a cabeça vai fazendo assim, explodindo. E eu acho, é uma pena que o professor Ítalo não está mais aí, porque eu acho que o professor Ítalo e a professora anterior falou uma coisa muito legal sobre a logística reversa, que eu acho que a maior responsabilidade, além dos governantes, né, seria as próprias empresas e as próprias marcas se responsabilizarem por essas bitucas que estão aí. E aí o professor Ítalo falou uma coisa que eu achei muito legal sobre o estudo, né, que ele está fazendo, acho que em Santos,
que é ir para as cidades, porque geralmente na praia a gente tem esse problema, né? Que é muito rápido. A gente viu também no outro trabalho do professor Juliano o quão rápido ela vai se decompondo. Então, essa questão da marca, de qual empresa, começa a ficar mais difícil de ser identificada. E aí ele fala que ele vai para as cidades para começar essa coleta, iniciar essa categorização, né, das bitucas, e aí, nesse momento, deixa de ser a gente e começa a ser os advogados trabalhando em conjunto para cobrar dessas empresas. Eu achei incrível, incrível, porque minha cabeça fez um boom, assim, e com certeza eu já vou levar esse projeto em lixo marinho, porque eu acho que é um ótimo jeito da gente começar a cobrar das marcas e das fabricantes de cigarro, né? Algum tipo de responsabilidade sobre isso. É isso. Excelente colocação, Gisele. É exatamente isso que a gente está batalhando há quase 2 anos com o GT Bitucas, é tentar se aproximar da indústria para pressionar, de certa forma, porque esse seminário está muito claro. Aqui a gente tem muitas informações, a gente tem caminhos por onde ir, mas tem que ter esse lado, como cidadão mesmo, cobrar quais são os nossos direitos, nosso direito à cidade, a nossa participação é muito importante, principalmente nesse governo que a gente está tendo, não vai entrar nessa questão política, mas já tem um processo rolando aqui no Brasil para ter essa pressão maior frente à indústria, tanto na frente de saúde, e agora a gente está tentando ter uma saúde ambiental também, porque a saúde, a gente fala da saúde urbana, pública, individual, coletiva, mas a ambiental, às vezes, acaba sendo esquecida. E nessa cobrança para a indústria, ela é muito importante também, né? E com certeza, os políticos, a rede, né? O setor público, o setor privado, a sociedade civil, todos temos que se responsabilizar. Mas esses custos, eu concordo que tem que ser realmente quem está gerando. Até queria complementar. Pode falar, Gisele. Não, eu só ia falar que isso não é um pedido ou uma... Ai, por favor, isso faz parte da lei, né? Da política de resíduos sólidos, onde todo mundo tem responsabilidade por aquele resíduo, inclusive as empresas, né? Exatamente, Gisele. Até queria complementar o que a Natália falou, né? Eu sou, estou sempre, a gente está sempre junto, o Mundo Sem Bitucas, o Grupo Linear, né? E o que eu encontrei num levantamento, até vou compartilhar rapidinho a tela com vocês aqui, é um minuto só, não vai atrasar o almoço de ninguém. Mas o que a gente tem hoje para fechar essa conta de mais avançado, pelo que eu encontrei, foi uma proposta da Grã-Bretanha, do Reino Unido, né, onde eles estão articulando para que as grandes empresas de cigarro paguem por essas bitucas, né, na casa dos 40 milhões de euros. Então, se vocês quiserem compartilhar essa notícia com vocês, olha, 40, 55 milhões de euros para limpar as bitucas de cigarro descartadas. Então, hoje não tem realmente um sistema... um sistema... cíclico, né? Onde você descarta a bituca, ela volta, a exemplo do que a Ecofilter faz, né? Você não tem uma ação globalizada hoje, né? Exemplo do que a Juliana colocou aí, né, em Ubatuba, eu imagino a quantidade de bituca que vocês têm, e é um material que dá para a gente fazer um monte de coisa, né? Então, enquanto a gente não consegue acabar com o tabagismo, que é uma problemática, né, da saúde, a forma que a gente tem para sanar, pelo menos, e a gente não ficar pagando essa conta gigante, né, por meio do SUS, entre outros impostos que a gente paga todos os dias, né, o interessante mesmo é passar a conta para quem está gerando ela, né? Então, o que a gente tem hoje é essa proposta da Grã-Bretanha. A gente está em contato agora com o pessoal da embaixada em Londres, responsável científico pela embaixada da Grã-Bretanha, e a gente está querendo articular junto com a política, junto com os ministros da Grã-Bretanha, para trazer isso para cá, né? Então, a gente importar aí uma tecnologia estrangeira, né?
Então, é uma das saídas hoje, e essa notícia saiu agora em 2021, é só para complementar essa discussão interessantíssima que vocês colocaram, né? Mas é claro que isso a gente precisa para ontem, né? A gente precisa para ontem, não dá mais para esperar, né? Esse é o problema, né? Precisa ser tudo para ontem, mas a gente continua na luta aí, vamos todos juntos. Excelente colocação, Matheus. Agora eu gostaria de convidá-los justamente para a gente encerrar essa primeira parte, convidar para a segunda parte pós-almoço, que a partir da 1 hora estaremos todos de volta para ter esse debate que a gente começou aqui, que é quais são os desafios e oportunidades que a gente tem na mão hoje para, com essa rede sensacional que a gente criou aqui, como que a gente pode fortalecer, impulsionar novos projetos ou até mesmo melhorias de políticas públicas, enfim, como fazer isso na parte da tarde. Então, agora eu desejo bom almoço para todos e agradecer todos, de coração, os palestrantes, organizadores, apoiadores, quem está aqui ouvindo, participando. Vocês são multiplicadores agora dessa causa e podem ser uma sementinha falando sobre essa problemática e possíveis soluções. E aqui é uma rede, então seguimos juntos por um mundo sem bitucas e até daqui a pouquinho. Obrigada. Bom almoço a todos. Obrigado, Natália.